ter menos tempo vulnerável também. E no chão, os filhotes de seriema continuam crescendo rapidamente, seguindo os pais nas caminhadas diárias até alcançarem a independência, que ocorre com alguns meses de vida. E com 4 a 5 meses de idade, as seriemas atingem o tamanho e a plumagem característica da ave adulta. Para quem nunca teve a oportunidade de ver uma seriema de perto, é uma ave grande, possui cerca de 70 centímetros de altura, 90 centímetros de comprimento e peso de até 1,5 kg. São aves com expectativa de vida elevada. Sabemos que em cativeiro podem ultrapassar os 25 anos de vida. É difícil confundir a seriema com outra ave brasileira. Acho que a ave mais parecida